E aí galera, de boa? Então pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trazendo pra vocês aqui mais um videozinho de Toa Hell aí, onde vamos fazer aí o quinto andar, ou pelo menos tentar fazer o quinto andar aí com 3 estrelas. Tranquilo? Eu sou o Boladão, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então pessoal, aí no andar 5 aqui temos aí o Artamiel, não, o irmão dele, Fermion, Fermion esse danado. Fermion aí que tem uma passiva bem chatinha, tá? Ele fica dando provoke, demora pra morrer. Nossa, é bem chatinho ele. Ele tem strip aí. O time que eu pretendo usar aqui pra tentar passar dele mais uma vez, que isso não é a primeira vez que eu tô tentando, tá? É esse time aqui, certo? Mas, pô, Jeff, se você já tentou e não passou, por que você acha que dá pra passar? Por causa que... É porque a junção de muita coisa dando errado me fez ver que dava para passar se não tudo aqui não tivesse dado errado, tá? Pelo menos uma coisa ou outra que tivesse não tivesse dado tanto errado, teria passado dele com esse time aqui, tá? E é com esse time aí que eu vou. Temos aqui dano refletido 3K, então sempre que eu bater no mob do oponente vai voltar 3K. Se for multi-hit é 6K e por aí vai, tá? E temos aqui a chance. Isso daqui que tá complicando. Isso daqui tá ativando muito. Nossa senhora, chega nele. Isso aqui parece que vira 100%. 22% de chance de rodada extra. Vamos lá. Você que tá chegando no canal agora, não conhecia ainda, seja muito bem-vindo. Puder deixar seu like, sua inscrição, se ajuda muito quando eu crescer com isso. E para você aí que deixa para subir a tua réu, assistindo nossos vídeos, obrigado pelo carinho. Se puder deixar seu feedback aí, é sempre bom estar lendo o feedback de vocês, beleza? Então vamos lá, temos aí essa chatice logo de cara. Provoke todo mundo, temos aí o provoke e a proteção. Ok, aqui a gente já tenta um slow com ataque break, importante. Ok. E vamos já tentar aí um dano, beleza? Vamos aqui para o dot. É bom aí que o Dot, como ele não toca nos mobs, ele não toma o reflect, tranquilo? Então vamos lá. Tentar aqui, stunou ali. Maravilha, vou tentar um death break nele aqui. Não consegui, ele já me deu um revenge aí, dando marca. E já mandou a segunda skill. Vamos aqui atualizar esse slow aí e tudo mais. Vamos mais dots. Eu vou tentar sempre dar um death break nele, porque daí o... pegou? Não pegou. Eu já consigo ficar dando um dano bacana neles com o Spectra, beleza? Então vamos lá, puxa aqui. Bate aqui. Não, ok. Puxa aqui. Puxa uma barrinha. Não puxou barrinha, bateu aqui. Deu stun. Tenta Death Break. Death Break tá lá. Death Break eu já fico mais tranquilo, porque daí eu consigo gerar algum dano em cima dele com o Spectra. Tentar gritar, né? Gritou, ok. Ele já procurou ali. Já saiu do slow. Ataque break do provoke. Saiu de tudo. Tentar um stun. Ener stun. Temos mais aqui. Mais dots. E temos os cachorros latindo. Mas vamos lá. Bateu ali. Death break. De bola. Ele vai para cima da Jeanne. Bom, é bom que a gente tá um pouco tanque. Daí consegue tancar bacana aí o dano deles. Vou tentar um crítico aqui, não consegui. Já tomei um revenge ali. Provoke. Tá lá. Provocamos todos. Ainda bem que tá funfando aí a CC. Vamos usar aqui. E daí a gente já tem mais tudo novamente. Dot e tudo mais. Bate aqui. Temos a cura. Show de bola. A gente já puxa aqui com o Provoke. Nice. Bateu. Era pra ter me protegido, mas faz mal não. Puxa aqui no slow. Puxada de barra. Maravilha, ele já tá se transformando em estátua já, já bateu o HP para se transformar em estátua. Não conseguiu o kill, vou pro Death Break ali, show de bola. Aqui temos mais dots, proczão aí do Train. E bate lá, e aqui eu vou tentar hitar nele aí. Um crítico, show de bola, tá morto, bate lá. Ok, hitzinho, no stun. Puxou uma barrinha, não puxou barrinha. Tentar um death break, tá lá. Aqui um death break, show de bola. E é só hitar aqui, não no Ryu, para não ter o perigo de tomar o revenge. E a gente já manda mais dots. Tá em casa. Tentar aqui um slow aí, com ataque break e tudo mais. Não vamos proteger agora. Não preciso, no momento, usar o provoke dela. Bate aqui, eu vou tentar matar ele agora com o Spectra. Eu acho que teria sido bom dar a cura, mas ok. Irrita aqui. Ou
E aí? Morreu? Morreu todo mundo. Ok, temos aqui duas Amélia e três Bolverk. Bolverk não, é Baledi. Pegou pelo menos o provoco nas duas Amélia. Não precisava trocar, filha. Não precisava. Vamos puxar logo aqui. Ter certeza que a gente joga na frente. Puxou no slow. Não puxou slow naquela dali, mas não faz mal não. Ah, temos uma nova chance aí com a Múcleos de dar slow, tendo visto que ela também dá slow. Bate aqui. Puxa no slow. Tá slow. Sou recarga. Tentar um death break aqui. Estripando o escudinho. Não estripou o escudinho, mas deu pelo menos death break. E vamos ter provoke de novo. Ah, puxou, puxou. É muito bom, muito bom. Puxa aqui. Maravilha. Temos provoke aí de novo. Se protege, tá com o líder de res, vê se essa líder funciona. Ah, ok, funcionou. Tentar o slow aqui com ataque break, importante. E mais dots. Temos que matar a Amélia. A Amélia não pode se transformar em gente com esses Baledi de lado, tá, pessoal? Se transformar é fatal. Tentar um stun. Tudo de bola, tentar stun. DNA stun. Ah, só por um hitzinho aqui. Ok, trocou de novo. O que eu disse para vocês, esqueci esse proczinho aí. Puxa aqui. Ok. Ou tenho que investir em cima das Amélia, mas sendo que eu vou fazer, eu vou dar um death break em cima dos. Opa! Proczão, hein? Isso aí foi proczão. Um death break em cima do Baledi. Porque daí. Okay, tem um problema em todos. Eu consigo investir neles aí com o Spectre, tá? Vamos tentar puxar uma barrinha aqui. Ataque break sempre importante. Ok, conseguiu puxar a invencibilidade, mas faz mal não. Bate aqui. Bate aqui de novo. Opa, calma para não se matar nos procs. Bate ali. E já puxa a barra aqui, uma curinha. Temos a segunda skill com. Tentar estripar ela. Estripou. Stunou, não stunou. Temos a segunda skill aqui, a gente já mata um Imperador. Não proca, não proca. Só Rita aqui, show de bola. Tentar aqui um stripamos. E não consegui puxar a barra, não congelou, não procou, maravilha. Ela não pode procar. É muito perigoso se ela procar. Bate aqui, mais dots. Então tá lá, hitzinho, um death break. Temos já a skill da Múcleo já. Que o Imperador morreu, não temos a skill da Múcleo ainda. Tentar puxar só uma barrinha aqui, puxamos a barrinha e agora tentar um provoke. Temos o provoke, se protege. Maravilha, não puxa. E slow atualizado e attack break é sempre bom. Puxando uma barrinha aí também. Só um hitzinho. Ah, já adiantar um death break aqui em cima dela. Puxa na cura. Ok, temos a cura. Ah, não precisa, eu preciso que na próxima, no próximo estágio estejam as skills tudo em condições, tá, pessoal? Senão pode dar ruim. Vamos logo bater aqui no Imperador, mesmo se ele tá com o Death Break. Ok. Vamos bater nele. Maravilha. Adianta uns dots aqui. Show de bola. Já tira aqui esse buff de Death para tentar se matou lá. Tentar adiantar já um dano a mais em cima dela. Tentar aqui um crítico. Proczão. Crita! Não. Ok, proca filho para dar uns dots a mais. Ela tá sem um buff de death. Nice proczinho. Eu não vou usar a cura agora, não. Temos o proc com ela, ó. Proc um pouco perigoso. Vamos tentar aqui o death break com o stripper. Nice. Nice, nice, nice. Proczão. Tá aqui o kill. Ah, ok. Temos aqui o Fermion do Sylvia e do Stelmas. Isso é altamente perigoso. Temos o provoke. Ai. Ok. Péssimo aí. Ai, temos aqui. Show de bola. Ele tá puxado. Um slow attack break nesse Stelmas. Não pegou. Pegou attack break em um, mas não pegou slow no outro. Por aí vai. Vamos um stun aqui. Temos stun. Esse proc aí não foi bom. Vamos puxar aqui. Show de bola. Vou puxar no provoke novamente. Agora sim temos todos provocados. Puxa aqui. Ai, que proc horrível, filha. Que proc horrível. Death Break, show de bola. Ah, vou tentar puxar a barra. Mais dots. Para tentar matar esses Teromares.
Vou aqui pro Deathbreak. Aqui, fui pra cima dela. Tentar um stun. Não, mas temos o Provoke aqui novamente. Ele não pegou na Sylvia o Provoke. Isso daí, aliás, não pegou nenhuma Sylvia. Não pegou naquele Thelmas também. Vamos pro dano aqui já. Tentar puxar uma barrinha aqui. E agora vai ser com ele para tentar manter aí meus mobs vivos. Tentar um stun. Maravilha de stun. Temos mais dots. É muito, muito, muito forte aí o Train. Atualizar o Deathbreak. Show de bola. A Proca. Nossa, o Proca dele teria sido ótimo. Tentar puxar aqui uma barra. Não. Bate aqui. Deathbreak. Puxa a barra. Puxa a barra dela. Proczinho, mais um. Ai, roubei, roubei. Calma, calma. Vamos aqui, puxar a barra, ataque break, maravilha, e mais provoke. Já vamos ter a skill, não consegui provocar aquele Thelmas ali, hein. Já vamos ter a skill, eita, puxou ele, ó. A skill dela, ok. Vamos puxar aqui, temos dots, e vamos puxar aqui. Só ela ficou de pé. Vou hitar nele aqui, isso daí não é muito bom não. Pelo menos ela tá provocada, né. Ok, vamos tentar puxar uma barrinha. O Bela vai ter a cura. Rita nele aqui. Calma, calma, calma. Puxa aqui. E temos a cura. Agora nós temos mais dots. Tá lá. Rita nele. Calma. E. Ai, morre. Não morreu. Puxa uma barrinha. Ui. Puxa uma barrinha. Troca outra. Ui. Trocou não. Atualizar o Deathbreak nele aqui. Porque com o Deathbreak ele bate menos. Morreu lá, show de bola. Temos o Train aqui tentando stunar esses Thelmas. Conseguimos stunar os dois Thelmas. Temos Provoke. Não temos um Provoke nele, mas pelo menos pegou nos dois Thelmas e ela procurou sem necessidade. Ele se matou lá. Tentar puxar aqui uma barrinha. Não. Puxa uma barrinha. Nice. Só para aumentar lá em cima daquele Thelmas. Se levantar procando, ele já morre. Temos aqui a skill da Homunculus, provoke, maravilha, e já se protege. Não proca, filha, não precisava. Toma lá. Ok, não procou. Vamos hitão aqui em cima dele. Proczão grandão. A curinha. Ai, que delícia. Puxa aqui, bateu. Bateu só. Deathbreak. Não. Mais provoke. Tá lá. Vou só bater mesmo, agora vai sobrar só ele. Então não tem muito problema aí. Bate aqui, bate aqui, bate aqui. Não critou, hein? Poderia ter critado. Puxou lá. Puxou lá. O Thelmas já vai de base, né? Porque a bichinha aqui ela fica forçando a recarga dos mobs, tá? A um núcleo escuridão. Então daí vai forçando a passiva do Thelmas. Ok. Proczão, temos cura. Temos a skill dela e agora fica meio impossível aí da gente perder isso aqui, tá, galera? Deathbreak. Dano. Nice. Bateu. Deathbreak. E aí, vamos conseguindo passar dessa chatice aí, fazendo as 5 estrelas, tá, galera? Bate aqui. Slowzinho. Não. Já puxa no provoke. Adiantou. Bateu. Proczão. Ok. Bate aqui com ele, show de bola. Deathbreak. E aí, passamos aí mais uma das 5 estrelas para vocês aí. Ferminho, chatão, bem feito. Demos uns proczinhos, mas como eu falei para vocês, a hora que não desse tudo errado, iria dar bom. Tranquilo? Muito obrigado aí. Quem gostou, deixa seu like, inscrição, seja muito bem-vinda. Tamo junto, valeu e falou. Oi.